Pessoal, a gente derrubou ele, ó. Uma madeirão na poxa, pessoal. Aí é madeirão, pessoal. Isso é jatobá, pessoal. Isso é madeira das 8, pessoal. Isso é um madeirão. Foi fazer assim de muitas vezes pra ele não trancar aí, tá ligado? É, não precisa dar uma derruba. Pessoal, é de um lado e é do outro, a gente pra lá e pra cá. Fazer a fogueira de Santo Antônio, pessoal. Pé de Jatobá foi a máquina que derrubou para fazer o caçamento aqui, pessoal. Aí, pessoal, vamos ver se corta tudo, né, pessoal? Qualquer negocinho que fica, rapaz, é uma madeira da poça. Oxe, é madeira. Madeirão, pessoal, isso é um madeirão. Olha aí, ó. Aí que são madeira. Jatobá. Qualquer negocinho que fica. A gente estreia não puxava não. A gente estreia. Vamos lá, Valdemir. A gente estreia. Liga lá aí pra cima, aqui, liga. É um peixe, rapaz. Vamos pegar os três. Bora.